Ministro, noto que com um raro momento de nervosismo, o senhor está mais calmo hoje. Isso é bom para nós e eu espero que a gente possa debater e eu possa fazer as minhas colocações sem que o senhor se exalte. Eu estarei aqui muito calmo e manterei o respeito que as autoridades merecem e espero a recíproca. Por isso protestei naquele momento. O senhor várias vezes, e aqui não tem tempo para debater, porque são 3 minutos, o senhor faz críticas enviesadas a governos anteriores. O senhor fala governos anteriores, mas identifica quando fala, não, ganhou 4 eleições com o Bolsa Família. Sim, mas não foi por isso que se ganhou. Eu não vou entrar nessa polêmica com o senhor, mas estou só notando que o senhor foge dos assuntos para criticar sem que a gente possa debater em profundidade. Segundo, eu não vou falar de corrupção até que o governo atual, que o senhor integra, responda onde estão os laranjos, apure os eventos de corrupção que estão sendo denunciados, ou que o ministro da Justiça nos diga onde está o Queiroz. Sei que isso não é da sua responsabilidade, mas é a responsabilidade do seu governo. Também notei quando o senhor fala dos fundos que quebraram, talvez falando com experiência própria, mas é interessante essa crítica aos fundos. Acho que foi uma experiência que o senhor viveu e, por isso, embora isso esteja em curso ainda, a apuração daquele período, o senhor está notando que esses fundos se apropriaram de recursos públicos, usaram mal os recursos. Eu acho que é uma boa autocrítica que o senhor fez aqui no momento, não? Um reconhecimento, talvez? Também não. Mas é uma experiência, sim, que o senhor teve, gerindo um deles. Não? Não geriu? Não? Tá bom. Mas é interessante, se a gente pudesse interagir, era bom, descontava do meu tempo. Eu também não vou falar daqui da Previdência, que está lá na Comissão Geral, vai para o plenário. Vi quando o senhor mencionou o BPC e os rurais, já imaginando que vai cair fora mesmo, porque é de uma crueldade brutal. E o Ivan Valente e outros aqui mostraram que é sacrificar os mais pobres. Creio que os BPC, os rurais, vão cair. E essa estimativa de 1,2 trilhão vai ficar lá por volta de 700, 600, se a Câmara aprovar. Porque todo o placar hoje em dia não mostra ainda os 307 votos para o governo. Por último, eu vejo o senhor muito preocupado com a potência. Potência, né? O senhor várias vezes parece ter uma obsessão pela potência. Na potência fiscal, veja bem, potência fiscal. Mas parece que o super-ministro, vou concluir, está impotente para tocar, fazer o país crescer, porque é corte na educação, corte no Ministério da Defesa, congelamento do salário mínimo. E a saída monocórdica é a milagrosa reforma da Previdência. O desemprego cresce, os recursos estão escassos, a economia não anda, a 14ª revisão do PIB para 1,13, é possível que no final do ano não chegue nem a 0,8. E o senhor, impotente... Obrigado, deputado.